Sun A Anatel, agência nacional de telecomunicações, anunciou nesta semana o fim dos telefones piratas ou aqueles que têm algum tipo de adulteração. Para saber mais e entender o que exatamente a Anatel está propondo, nosso consultor de tecnologia, Marcelo Rafael, está aqui no estúdio da Lagoa TV para falar e esclarecer, principalmente, Marcelo, o que é essa proposta da Anatel e que tipo de aparelho poderá sofrer algum tipo de bloqueio ou deixar de funcionar. Esse aparelho vai ter que ir para o lixo depois de ser identificado ou até mesmo bloqueado pela Anatel? Tudo bem, Kevin. Todo telefone tem um código de identificação chamado e-mail. A Anatel utiliza esse código para identificar o modelo do telefone, tipo de telefone, todos, várias características a partir desse código. Seria nada mais menos que um código de barra dizendo o modelo, fabricante e o, e o número de série do telefone. Assim como os carros têm a identificação do chassi, o telefone tem esse tipo de identificação, mais ou menos assim? Exatamente, funciona de uma forma bem parecida. Telefones que tem uma que não são homologados pela Anatel, ela identifica pelo e-mail desse telefone e agora no futuro próximo em seguida, ela vai começar a bloquear esses telefones que são não são homologados. Telefones que são comprados fora do Brasil, principalmente que são comprados da China, réplicas de, de telefone ou até esses telefones mais genéricos que tu compra em qualquer Camelô não vão funcionar a partir de 2018 assim que a Anatel aplicar essa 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 medida. E eu, além de telefones que já foram notificados como roubados. Esses telefones foram roubados também. Tu manda, eu tô, eu informa o teu e-mail do teu telefone roubado para a polícia. Ele informa para a tua prestadora. Eu estou informando direto para a prestadora de serviço. No caso, Vivo, Oi, Claro. E ele vai ser bloqueado também. Então, quem teve o telefone roubado e notificou. Na operadora, esse roubo, quem está utilizando o aparelho não vai conseguir utilizar mais também. Bom, Marcelo, mas além disso, a Google, há muito tempo, já disponibiliza um serviço através do próprio acesso à conta do Google, que pode bloquear o aparelho também, mas não com. E aí é necessário a mudança do e-mail? Como é que funciona isso? Não, o bloqueio que, a, que o Google permite, tu, vai, tu, tu tem a tua conta cadastrada no teu e-mail e no teu celular, e esse, e esse bloqueio vai fazer com que a pessoa que tenha, esteja com ele não consiga acessar seus dados. Não quer dizer que ela não vá conseguir utilizar no futuro, porque ela pode fazer um reset do aparelho e simplesmente acabar com toda a tua configuração que tu tinha nele. Mas os seus dados foram preservados. Os dados pessoais são preservados. O aparelho se perdeu. O aparelho se perdeu, mas os seus dados pessoais foram preservados. O que a Natel está fazendo é diferente. Ela está pegando e bloqueando a capacidade do uso do telefone fazer ligação. Aquele telefone não vai conseguir mais fazer ligação. E mesmo que tenha a possibilidade de trocar o e-mail, porque tu consegue trocar o e-mail do telefone, como o e-mail vai ser adulterado, a Anatel vai pegar essa adulteração e também vai bloquear o telefone. Bom, e se você quer saber mais sobre tecnologia, já sabe, entre em contato com a Nexus TI acessando facebookcom taps Nexus TI ou pelo telefone 982024666. Se quiser também, você pode deixar o seu comentário logo aqui abaixo e receber a sua informação na sua casa através da Lagoa TV. Fique ligado na nossa programação. Até a próxima!